Tá piscando, tá gravando. Salve, salve, salve gatinha, salve rapaziada, boa tarde. Fazer esse videozinho aqui para mostrar mais uma vez, né, que a gente faz qualquer adaptação. Adaptamos a ponteira do meu amigo Wilson lá da WR, num coletor que a gente faz para Hornet, que serve para qualquer ponteira, né? Então esse videozinho é mais para isso também, para, né, vocês verem que se você tiver uma Hornet, a gente faz um coletor para ela que você coloca qualquer ponteira. E ficou até um barulho legal. Liga lá pra gente ver. Guilherme, por favor. Então, essa aqui é uma CBR 600F, que é a Hornet carenada. E o detalhe: a gente coloca a latinha pra não ficar esse espaço. Fogo! Então, é isso aí. Ficou bem legal. Que diferença, hein? Caralho! Né? Na verdade, esse coletor que a gente faz o coletor nas medidas originais, né, da Hornet. Simplesmente a gente elimina aquele catalisador que ela tem do lado esquerdo. Então você ganha em peso e em potência. E a Hornet preta aqui dá pra Hornet branca, é isso mesmo, tio? Põe do lado pra gente ver qual é a nossa. Ai, caralho, põe do lado aquela lá, a Hornet branca lá com a ponteirinha chinesa pra nós ver, né? É isso aí. Tem algum recado aí, Rex? É nóis, salve, salve, tiozão. É, nós estamos juntos. Falou, Guilherme. Demorou. Obrigado, Valeu. obrigado.